2019 é o ano de domínio. É o ano de domínio. Levanta as mãos para o céu. Peça qualquer coisa que você quer ver acontecer este ano. Escuta. Debaixo desta atmosfera espiritual. Neste ano de domínio espiritual. Neste ano de domínio espiritual pelo Espírito de Deus. Pelo Espírito do Senhor. Neste ano de progresso e restauração. Levanta as mãos, peça qualquer coisa, debaixo dessa graça. Peça qualquer coisa que você quer ver acontecer este ano. Peça, peça. Ora, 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 ora. Peça, peça. Peça, peça, peça. Peça. Ora, ora, ora. Qualquer coisa que você quer de Deus, peça e vai se lembrar que naquele dia eu pedi e eu recebi. Peça, esquece a pessoa ao seu lado. Peça qualquer coisa que você quer, por si, pela sua família ou por qualquer outra entidade. Ora, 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 ora. Saia pari, aia. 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 Saia pari, aia.
saia para o Iaia. Saia para o Iaia. Saia para o Iaia. Saia para o é o ano de domínio.